Vai, pessoal, de novo nós aí, ó. De novo aí, ó. Como que vocês vão comer com máscara? Ixi. Me lasquei, que fala. Olha, ó. Tá aí. Segurar um buraco aqui. Já tem um canudinho aqui, ó. O medo é se chutar a massa e engolir. Aí não tá lascado. Olha lá. Vamos comer.